Salve, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno TRBCAD e hoje eu gostaria de mostrar para vocês um recurso de geocodificação no QGIS. O que é geocodificação? Geocodificação é quando você digita o endereço e ele vai mostrar para você as coordenadas geográficas desse endereço, ele vai criar um ponto na tela, tá? E a geocodificação reversa é o contrário, é quando você tem um par de coordenadas e você quer saber o endereço. Então você clica no mapa e ele vai dar para você o endereço, tá? Então, no QGIS, a geocodificação vem por esse complemento chamado GeoCode, que é esse binóculo. Você vem aqui em complementos, gerenciar, digita aqui GeoCode, e aí ó, ele vai mostrar para você, tá vendo? Você instala. No meu caso aqui, eu estou usando como plano de fundo o Bing Maps da Microsoft. Então é bem simples, ó, você vai clicar aqui no binóculo e vai digitar o seu endereço. Então, por exemplo, Avenida Tiradentes 615, São Paulo, por exemplo. Ó, ele já deu, que é a FATEC, né, que fica lá no Bom Retiro, tá vendo? Ele vai criar um ponto aqui, temporário. Você pode criar com o botão direito, aproximar para a camada. E ele vai mostrar o ponto para você, tá vendo? Vou pegar outro, por exemplo, ó. Vou vir aqui, por exemplo, Avenida Jabaquara, que é na zona sul de São Paulo, 1000, por exemplo. Ó, já criou, tá vendo? Avenida Jabaquara, 1000. Tá vendo? Então, ó, se eu clicar com o botão direito aqui, ó, e abrir a tabela de atributos, olha só, vai ter um campo com o endereço, tá vendo? Agora, a geocodificação reversa é o contrário. Imagina que você quer saber o endereço aqui, ó, por exemplo, do Parque do Ibirapuera, aqui próximo. Por exemplo, esse restaurante aqui, ó, Laco de Ouro, por exemplo. Você vem aqui no complemento, geocoding, reverse geocoding. Aí, ó, é só você clicar e ele vai dar para você, ó, o endereço, tá vendo? Rua Hermano Moema, tá vendo? E aí, ó, você vai vir abrir tabelas, ó, ele vai mostrar para você, tá? Lembrando que esse arquivo é temporário, ó, tem esse símbolo aqui de, ó, apenas camada temporária. É importante você exportar, né? Tornar permanente, né? Para você salvar, tá? A única limitação é que você só pode fazer um endereço de cada vez, né? Você não consegue pegar uma lista, por exemplo, e geocodificar, tá? Mas é um recurso interessante aí quando você tem meia dúzia, até algumas dezenas de endereços, né? Já ajuda você a fazer seu projeto. Beleza, pessoal? Então é isso. Obrigado e até a próxima.